moçada, vou deixar essa música de fundo aqui, ficou muito bonitinho, muito gostoso esse blues, devia estar bem baixinho, mas é isso aí. Estamos começando mais uma live aleatória da Tia Esprila de terça-feira, né, gente? Que delícia! Como é que vocês estão aí nesse Instagram bonito? Hoje eu vou conversar com uma pessoa muito massa, minhas cachorras já estão ficando loucas aqui. Olá, Tatau, tudo bem? Salve, querido, você tá sempre aqui, né? Como gosta dessas lives esse cara, bicho? Vamos lá. Vamos ver quem mais tá aqui. O Rafa, um beijo, Rafael. Salve, Fer. Ana, um beijo pra você também. E aí, como é que vocês estão? Tudo de boas? Eu quero uma mini esprila. Começou já, gente. Deixa eu pegar minha mini esprila. Vocês não têm noção, gente, como é bonitinha a minha mini esprila. Olha só, minha mini esprila. Como é que é o nome daqueles bonequinhos lá? Deixa eu ver, eu não quero mais esse blues aqui. Como é que é o nome daquele bonequinho, gente, que é Funko? Funcho? Como é que é o nome daquilo? Ó, é tipo isso aqui, ó, de esprilinha. Ela tinha uma tiarinha aqui que eu fiz questão de tirar, não, de caiu. Caiu aqui, a Kikoca caiu também aqui, a gatinha, né? Mas eu vou colar, viu, Andressa? Vou colar. E é isso. Gente, guardem suas perguntas. Guardem. Fiquem aqui com nós, pelo amor de Deus. Isso, Funko Pop Lima. Sérgio Luiz. Isso mesmo. Ô, gente, então é o seguinte. Hoje, nessa live maravilhosa, aleatória, eu vou conversar com uma artista sensacional que eu conheci no ano passado por causa da minha bonequinha, que eu já vou mostrar mais, né? Que é a Andressa. Andressa Krupp. Ela é paranaense, já vai contar pra gente aqui, mas ela tá lá na Bahia, tá longeão, e foi essa mulher que fez minha bonequinha aqui, gente, e que foi sucesso, que todo mundo queria essa bonequinha. Então, eu vou conversar com a Andressa, ela tá aqui já, Andressa? Andressa, por favor, solicita sua participação pra nós, que eu não sei te colocar aqui no bate-papo sozinha, faz esse favor pra nós se você já tá aí. Um beijo para os meus alunos que estão tudo aqui já, aqui eu participando com a Tia Esprila da live. Oh, meu Deus, como eu gosto de vocês, gente. Oh, que legal. Vamos lá. Tô aguardando aqui, tô esperando. Eu tô com um sotaque meio mineiro, né? Vocês estão vendo? Que besteira. Vamos lá, vamos ver se eu consigo. Se eu consigo transmitir ao vivo. Não, meu Deus, o que eu tô fazendo? Andressa, por favor, se você estiver aí, faça a solicitação aí de você participar. Isso, garota! Transmitir ao vivo com Andressa. Vamos lá. Aguardando. Boa noite, Eliomar. Muito legal ver vocês aí. Eu já tô ficando viciada em conversar com vocês na terça. Espero a terça. Ai, tem live hoje. Fala com a galera. Que massa. Vamos lá. Enquanto isso, gente, vocês vão vendo aqui minha bonequinha. Olha só. Porque ela fez... Eu ganhei isso aqui do meu aluno. Do... E daí eu ganhei de aniversário no ano passado. Mas ela é tão cuidadosa... Que até a guitarra ela fez, tipo, ela foi lá e, tipo, tirou uma fotinha igualzinha da guitarra que eu uso. Eu fiquei muito de cara, ó. Ai, o undercut do lado, a argolinha na orelha. Está difícil de conectar. Que mais? Tinha a tiarinha aqui de chifrinho, mas não rolou. Será que não rolou? Deixa eu ver se eu transmito aqui, se eu acho que é ela de volta. Nossa, eu tô indo nos filtros. Vamos lá, adicionar. Estou aguardando essa moça me ver. Aê! Aê! Aleluia! Muitas palmas para a Andressa. Até que enfim, estava caindo a conexão, não sei o que aconteceu. É mesmo? Não aguentou, é uma live muito massa. Vai ser uma live muito massa. É de emoção. De emoção. Muito bem. Andressa, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, obrigada por ter aceitado o meu convite para a gente trocar essa ideia, para a gente conversar. Então, eu tenho feito essas lives com a,
com a intenção de conhecer outras artistas aí do Brasil e enfim, né? Pessoas, preferencialmente nesse primeiro momento, mulheres que possam agregar alguma coisa, assim, para o meu público, para o seu público, enfim, que essa conversa seja, traga coisas boas, uma experiências. Troca. Não só para as mulheres, para os homens também, mas eu queria muito dar uma valorizada assim, nessa questão das artistas mulheres. E quando a primeira ideia era fazer alguma coisa só voltada mais para música, né? Mas daí logo me veio o insight que você é muito musical, porque você é muito rock and roll, né? Você gosta Muito. aqui, né? Muito. Primeiramente, boa noite. Eu tô um pouquinho nervosa, né? Porque eu tô na frente de uma celebridade. Parou, né? Boa noite a todos, né? Boa noite, muito obrigada. Para mim é um prazer estar aqui junto de você, do teu público, né? Que eu amo rock, né? Eu sou apaixonada. Eu não sou tão assim que nem vocês vivem. Eu tenho na minha alma o rock desde criança, né? Eu vivo isso desde sempre. Então, meus filhos, apesar da gente ter criado eles com uma certa liberdade, eles também, cada um escolheu sua banda e foram viver felizes. Que legal, que massa. Estou um pouquinho nervosa, tá? Fica tranquila, você tá uniformizada aí, né? Oh, aí, ó. Olha lá, tá de uniforme. Ei. É homenagem. Muito bom. É a camisa do meu marido, tá? Meu marido que lembrou que a gente tinha uma camisa da AC/DC, porque ele só tem camisa de rock. Só que eu sou sócia, né? Exatamente, casou, perdeu, né? É por Já isso que eu era. falo. Tô brincando, eu quero me casar, nossa senhora. Amadinha, seguinte, eu queria começar aqui essa live, essa conversa. Eu queria, assim, como eu tenho feito com todos os artistas que eu tenho conversado, eu queria que você contasse um pouquinho pra gente a tua história, explicasse pra gente o que você faz de fato, porque eu não soube, eu só sei dizer, gente, ela fez a bonequinha da Esprila. A gente chama esse aqui de biscuit, é isso? No Brasil nós chamamos de biscuit, né? Que é essa palavra, na verdade, não existe, é mais um apelido dado para porcelana fria. Na verdade, mundialmente se chama porcelana fria. É uma porcelana que ela não vai no forno, ela seca naturalmente. Certo. Então, mas no Brasil o povo conhece como biscuit. Entendi. Vai falando, tá? Eu vou mostrando aqui. Você pode ir falando. Então, eu queria que você contasse pra gente assim, como que você começou assim a produzir as peças? A gente meio que já conversou antes. Você falou muito sobre fazer peças mais rock and roll, enfim. Eu já vou pedir para você mostrar as peças, se você Ah. tiver alguma coisa pronta aqui, né? Mas conta pra gente como é que você falou assim. Você chegou um dia, estava lá tomando banho e teve uma brilhante ideia, porque a gente tem brilhantes ideias tomando banho, não é verdade? É. É A gente está lá com a verdade. nossa barriga e assim, ah, vou ser guitarrista, vou fazer biscuit, vou vender biscuit, gente, vou ficar rica. Conta pra gente como começou. Tá bom. Boa noite, pessoal que tá chegando. Minha galera tá começando a chegar aí. Boa noite pra, né? Eu já dei boa noite pro teu pessoal. Agora o meu pessoal tá Boa. Tá chegando. chegando Boa aqui, noite, né? gente. O pessoal da Maravilha. Então, tudo começou. Eu, na realidade, eu não tinha nada a ver com artesanato. Eu sempre falo que eu era da parte bruta da vida, né? Eu sempre trabalhei em fábrica. Inclusive, eu trabalhei na fábrica junto com esse teu aluno, o Emerson, o Magu. Eu conheço ele como Magu, né? A gente trabalhava junto, a gente trabalhou junto aí em São José, né, na automotiva. E não tinha nunca tive nada a ver com a arte, apesar da minha família ser de. Cada um é artista num segmento. Tem algumas que são que gostam de costura, outros que. Eu tenho um irmão que é poeta, ele é professor de letras, escreve livros. Minha mãe gostava muito. Então, eu vim de uma família de artesãos. Eu era a única que era dali. Eu falo que eu sempre era peão de fábrica. Eu nunca tive jeito, habilidade com artesanato. E um certo dia nós viemos embora para a Bahia. Eu saí da Volkswagen para vir embora para a Bahia. E eu vim com uma filha adolescente, sem trabalho, com um bebê. Meu filho tinha 10 meses na época, pequeno demais.
E eu olhei para um lado, para o outro, sempre trabalhei, falei, eu vou viver do quê agora com a criança pequena, apesar né, de ter o meu esposo tudo, mas só que eu sempre fui independente. Uhum. E eu me vi assim, nossa, eu perdi o rumo da vida, assim, porque eu sempre fui uma pessoa livre, sempre quis ser a dona da bagaça toda, era eu. E aí, quando eu me vi sem trabalho, sem conta corrente, sem cartão, apesar de ter um apoio sempre do meu esposo, mas é diferente para quem sempre foi independente. Uhum. E aí, com uma criança pequena, eu falei, meu Deus, o que eu vou fazer da minha vida? Uhum. Eu não posso sair trabalhar aqui e deixar as crianças com estranhos, porque aqui eu não conhecia ninguém, era uma preocupação muito grande. E até que comecei, durante a gravidez, eu já havia feito o biscuit, as lembrancinhas do meu filho. Eu já tinha tido aquele contato. E aí, aqui que eu comecei, eu vou fazer esse negócio. Eu vou ver se dá certo. Só que na época não tinha internet, não tinha o YouTube, que hoje a escola do mundo é o YouTube. Sim. Não tinha, era só a revista que tinha que ensinava artesanato. E também massa de biscuit, material, não achava em canto nenhum. Uhum. O que eu comecei a fazer? Eu ganhei algumas revistas e alguns materiais de uma cunhada minha e comecei a mexer, trabalhar, mexer, foi indo. Menina, ficou uma porcaria. Eu não tenho nem as peças que eu fiz a primeira vez, um horror. Eu foi assim horrível. Eu falei, meu Deus do céu, eu não nasci para isso. Eu achava que eu não tinha nascido. Porque eu fazia pintura em tela, um pouquinho antes eu fazia pintura em tela, mas não, também não era aquela coisa maravilhosa. Uhum. Só que eu queria ganhar dinheiro com isso. Eu falei, não, eu quero trabalhar com isso. Desde o início eu coloquei na minha cabeça, eu quero trabalhar com isso. Uhum. É isso aí que vai me fazer, vai me realizar. E isso foi indo, eu fui vendo que não tinha o dom para coisa, eu não tinha o dom para coisa. Não ia de jeito. Aí fui comprando revista, todo ano eu vou para o Paraná, vinha do Paraná com um monte de revista que eu comprava no Sebo, ali, porque aqui não achava nada na época. Uhum. Aí ia lá no Sebo, que tem aí em São José, comprava um monte de revista e trazia na mala, a menina trazia na mala só material de biscuit. Chegava, uhum, e tentava, ia fazendo, até que uma hora começou a sair. Eu entrei, eu matriculei meu filho numa escola de karatê aqui da cidade. E aí que começou a minha vida profissional no biscuit. É mesmo? Tem nada a ver, né? Eu pulei do assunto e já fui para o outro, mas você vai entender. Eu comecei, meus primeiros bonecos que eu vendi foram para as mães que ficavam lá no karatê levando seus filhos. Elas que me incentivaram a trabalhar com o biscuit e vender o biscuit. E aí que começou, meus primeiros bonecos vendidos foram karatecas de biscuit, bonequinhos de karatê. Eu nem tenho mais, porque eu vendi tudo. Uhum. E foi aí que começou. Aí hoje eu vivo disso, é o meu trabalho. Já tem 13 anos que eu trabalho com biscuit e aprendi mesmo na raça, fui, não desisti. Eu resolvi que eu não ia, que eu ia correr atrás desse dom. Se ele não veio atrás de mim, eu fui atrás dele. Exatamente, que E lindo. estou aí até hoje. E em relação, bom, agora eu vou deixar você fazer, deu para entender mais ou menos como que é a bagunça da minha vida. É engraçado, assim, porque eu tenho uma certa filosofia aqui nas minhas aulas de guitarra e aulas de violão, teoria musical, que, assim, eu gosto de tirar essa ideia do aluno ou de quem me procura de que as coisas são dom, sabe? Ah, é dom. Não, gente, eu acho que a gente alia esforço, certo? Então, tipo, esforço com aquele entusiasmo de fazer alguma coisa. Então, o esforço é o estudar ali, é o que você põe em prática, é todos os anos que você estudou e você tentou fazer os biscuits, desde os primeiros que não saíram até os, né? Com aquela vontade de fazer acontecer. É incrível, assim, como para todas os segmentos, seja no artesanato, seja na guitarra, seja em qualquer situação, artística ou não, é sempre uma combinação de entusiasmo e esforço, né? É. Então, acho que
para fazer acontecer, não tem outra explicação, né? E é sempre muito parecido, a fórmula se repete, né? Seja em todos os segmentos. Eu acho que eu acredito que existem pessoas que foram assim, que vê aquela luzinha assim em cima e foi abençoada com o dom. Eu conheço, eu tenho alunos que nunca pegaram na massa na vida. Eu já dei aula para criança até idosos, de pegar na massa e fazer coisas incríveis que nunca tocaram na massa na vida. Então, para mim, essas pessoas são as que têm o dom, que são agraciadas. Já tem outras que querem muito e batalham, como você falou, a persistência, né? Exatamente. Eu sinto aqui nas aulas, às vezes eu sinto muito que eu tenho pouca desistência, sabe? De alunos, tenho realmente pouca desistência. Mas às vezes pinta uma outra pessoa desmotivada, né? Por aquela questão existe muita comparação com outras pessoas ou outros artistas, né? Eu não sei se no teu caso, para as pessoas que você dá aula ou se você vê isso no teu meio também, mas às vezes tem as pessoas que se desmotivam por achar que é muito difícil ou que aquela pessoa, ou que aquilo é um dom especial que ela tem. Realmente tem pessoas que têm um dom especial, né? Tem pessoas, no meu ramo, que é tipo o ramo da música, você olha tipo os artistas maravilhosos aí, tipo, né? Eu tenho muito aluno que às vezes assim faz comparação tão tão sem pé e sem cabeça, que fala assim: ah, mas o Slash, ah, mas o Angus, ah, mas gente, não existe como comparar essas pessoas, né? Esses são os serzinhos iluminados lá que você citou aqui, tipo, né? A gente aqui que é mortal tem que ralar Reles muito, mortal, tem que mas somos estudar. reles mortais. Réis mortais, não é verdade? Ai, que legal. Conta um negócio para mim. Você já expôs as suas peças? Você comentou alguma coisa sobre uma feira bem grande que você já participou, né? Me conta um pouquinho como é que é essa questão de você expor pelo Brasil ou pela região da Bahia? Como é que funciona? Você já expôs e como é que foi? Já, na verdade, até coincidentemente, essa época do ano era para estar acontecendo a mega artesanal, que é o Woodstock, digamos, dos artesãos. Que legal. É uma feira é a maior do Brasil, né? É do artesanato, ela acontece todos os anos em São Paulo, lá na Expo Imigrantes. Então, todo ano acontece. Sempre foi um sonho da minha vida participar da mega artesanal. Eu nunca imaginei que um dia eu fosse participar. A gente sonha, a gente se programa, só que a gente que tem filho, casa, marido, a gente acaba sempre anulando nossos sonhos. Sempre tem algo um pouco mais importante do que algumas outras coisas. E ano passado, teve essa feira, infelizmente, né, devido a essa pandemia, ninguém, né, topou, até a dificuldade. Inclusive, né, até você, né, fez o show, tá se inovando a forma de se fazer shows aí, né? É mais difícil, mas a gente está tendo que se adaptar, né, a tudo. Enfim, aí voltando ao assunto da feira, ano passado eu fui, foi para mim foi uma realização participar da Mega Artesanal. A Mega Artesanal é uma exposição, são vários artistas que participam de estandes de empresas, e a empresa, no caso, que me patrocina, que é a empresa de massa, que nos convidou. E eu Ai, tive que a legal. oportunidade de levar uma peça minha, que aí eu imaginei assim, falei, agora é minha hora de fazer o que eu amo de Agora é a hora, verdade. gente. Falei, Você vai que mostrar. peça que eu vou fazer? Que legal. Você vai mostrar essa peça pra gente? Bom, aí a peça que eu queria muito fazer na minha vida, ano passado, estava muito em alto, Games of Thrones, né? Deixa eu só desativar os comentários para as pessoas verem direitinho aqui, que daí você consegue. Ai, Só tá faltando aqui o baixo dele. Menina, procurei esse baixo o dia todo, eu não Você achei o perdeu o baixo dele. baixo de Machado. Perdi. Eu tenho a foto dele aí no feed, mas eu queria muito. Menina, não sei onde eu coloquei, eu fiquei que nem doida procurando. Aí eu fiz, ele sai, e aí o trono só de baixo, ó. Trono de baixo. Aí eu pensei, falei, eu vou fazer alguma coisa que tá no momento, né? Que era o.
Games of Thrones, eu falei, eu vou fazer um trono de baixo. Aí pesquisei alguma coisa, achei... Ai, agora eu não lembro a marca do... de quem fabrica guitarra. Eu achei um trono de guitarra. Uhum. Aí, quando eu achei o trono de guitarra, ai, eu não lembro o nome de um fabricante de guitarra, não lembro agora. Mas, enfim. Aí, eu achei, falei, eu vou fazer um, só que eu vou fazer um de baixo. E vou colocar o Gene Simmons em cima, que eu adoro o Kiss também, né? Eu gosto de tudo que é banda de rock. Mas só que ele por ser polêmico e ter muita essa coisa, né, de teatral, eu falei, combina com a Mega Artesanal e combina com a Krupp. Que legal! Aí eu resolvi fazer uma peça rock and roll mesmo. Falei, eu vou fazer uma peça que mostra a minha essência, a minha identidade, eu sou isso. Eu tô trabalhando o dia inteiro, eu tô ouvindo rock. Eu gosto, eu curto outras coisas. Eu sou bem anos 80, muita coisa anos 80 eu ouço muito, fora, né, o rock. E eu vivo isso, eu nasci em berço de pessoas que curtem o rock. Meu irmão trouxe o rock para dentro de casa. Eu casei com roqueiro. Meus filhos são roqueiros. Meu filho gosta, pra ter uma ideia, meu filho é fã de Beatles. Ele sozinho, quando ele começou a ter já um entendimento de escolha, ele chegou para mim e falou, mãe, eu amo os Beatles. Eu falei, eu também amo, então beleza. Que lindo, que lindo. Mas você foi parar na Bahia, menina? Como é que é a cena rock aí? Saindo um pouco do artesanato, só perguntando como é que é o rock aí na Bahia. Então, a gente sente muita falta porque não vem, nunca vem banda nenhuma de rock. Tem alguns grupos, um rock mais voltado a Raul Seixas, pessoas que tocam mais o estilo Raul. Uhum. É o rock mais brasileiro, o rock nordestino, mas tem alguns rocks pesados, assim. Mas não é igual. O rock de Curitiba, ele tem uma identidade. O curitibano é muito rock and roll. Uhum. E quando a gente veio para cá, a gente estranhou muito, né? A gente sentiu muita falta. Tanto que as grandes bandas vêm para o Brasil e não sei que preconceito é esse, que não vem para cá. Eu queria muito ir no show. Meu marido já foi em muito show de rock, eu nunca fui na vida. Eu me arrependo eu me arrependo amargamente de ser curitibana e ter vergonha. Eu tenho vergonha de dizer que eu nunca fui. Eu sinto muita falta disso aqui. Não tem muito rock. Tem, mas são pontos aleatórios, assim, que a gente não encontra. É bem esquisito, sabe? Pra gente que gosta muito. Nem camiseta. As camisetas essas que a gente usa, a gente traz de Curitiba pra cá. É mesmo? Quando eu vou pra Curitiba, eu compro. Ou então pela internet, aí por diante. Tá... Ai, gente, tô muito nervosa, Esprila! Menina do céu, gente do céu, é muito ruim fazer live assim. Você não sabe, você tá na frente de uma mulher dessa, poderosíssima, né? Parou, gente. Olha que é isso? Não, para com isso. E olha que eu faço live de vez em quando, eu não fico nervosa assim. É só hoje, sei lá. Nós já somos best friends já. Tá tudo certo. Vou ir na Bahia. Almoçar na tua casa. Venha, minha filha do céu, vai ser um prazer. Deixa eu dar uma olhadinha nos comentários da galera aqui, vamos ver. Gente, tá. Quem tiver perguntas para a Andressa, pode fazer suas perguntas agora, nesse momento, tá bom? Ah, nós já vamos falar do sucesso da canequinha que você falou para mim. Então, se você tiver mais peças, por favor, já vá separando para nós ver o teu trabalho. Eu tenho muito pouca coisa. Do Up, né? Eu tenho muito pouca coisa aqui, porque tudo que eu tô fazendo tá voando. Então, eu tenho muito pouca... Eu tenho esse aqui, que é o Edward. Quem é dos anos 80. Dos anos 80 aí, né? Uhum. Que lembra do filme do Mãos de Tesoura? Não sei se é da tua época. Quando eu era bem nenezinha. Mas é, da minha época de nenezinha. Eu não era tão nenezinha. Aí tem o mini it. Essas peças que eu tenho aqui... Não, peraí. Eu preciso
tirar aqui os comentários só para você mostrar direitinho, porque eu fiquei de cara com isso. Olha que coisa mais linda. Deixa eu tentar mostrar melhor. Gente, esse é quem o tá It. Assistindo a live agora, quem vai assistir posteriormente, porque essa live vai ficar salva no feed de notícias lá no IGTV aqui da Tia Esprila e vai assistir depois. Você que tá vendo depois, né? Porque tem sempre gente que assiste depois. Por favor, vá até o perfil da Andressa, Andressa Krupp. É Krupp Arts, na verdade, é arroba Krupp Arts. E olha as coisas maravilhosas que essa menina faz na massinha, que eu não sei, porcelana fria, né? É, o biscuit, o pessoal conhece como biscuit. Biscuit, isso. Tem até aqui Coca, minha gata aqui, que ela fez. Olha só que delícia, meu Deus do céu. E eu fico muito de cara com o teu perfeccionismo, sabe, Andressa? Essa peça que você fez aqui de esprilinha aqui é de uma perfeição absurda. Você fez até minha perna gordinha aqui, eu fiquei muito de cara. É a coisa mais linda, gente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. É uma graça, o All-Star, eu usava All-Star assim mesmo. Olha Então, só, gente. essa peça aí, eu fiquei muito feliz quando o Magu me procurou. O Magu já virou um cliente VIP já, né? Porque ele já comprou as canecas já do casal Up. Já comprou. Ele virou um cliente preferencial, sempre falo, que está sempre pedindo alguma coisa, alguma peça. E quando eu fiz essa bonequinha para você, foi tão legal que outras pessoas do teu segmento me procuraram para fazer. Eu fiz um casal, coisa mais linda, um casalzinho. Agora eu não me recordo, mas ele é um seguidor teu lá de Minas Gerais. Ele pediu para presentear um casal de amigos. Nossa, mas ficou tão linda, foi tão linda essa peça que eu me emocionei quando eu fiz. Era um Ai, que casal com lindo. gêmeos no colo, coisa mais linda. E até tem uma outra moça da Pandora, eu não sei se ela é baixista ou guitarrista da banda Pandora. Foi um rapaz seguidor teu que pediu. Então, assim, foi tão legal a repercussão dessa banda. Queria até agradecer o Magu, porque graças a ele que eu conheci você, né? E graças a esse pedido dele que eu acabei expandindo mais o meu trabalho. Que o que a gente quer como artista, você artista também deve ter esse mesmo pensamento, a gente sempre busca o reconhecimento, e é tão bom isso, né? Quando alguém olha ali o teu trabalho e fala, cara, você é muito fodástica no que você faz. É muito bom É ouvir muito isso. legal. O artista nasceu para se mostrar, né? A gente tem Exato. que ter uma eterna briga com o ego, né? Que é muito importante assim a gente controlar essa questão para que isso não seja maior do que a gente realmente é, para a gente entender o nosso lugar como artista, né? Qual que é a missão do artista? Mas assim, sem rodeios. De verdade, o artista nasceu para se mostrar, para mostrar seu trabalho, para, né? Eu acho que é por aí, quando você fala desse reconhecimento, dessa coisa boa de você ter teu trabalho reconhecido, esse orgulho de fazer alguma coisa legal, assim, que impressione, eu sei bem como que é. Artista é isso aí, né, gente? Não, é o mínimo, né, que a gente espera, né? Na verdade, a gente espera esse. É assim, eu detesto competição. Eu praticava o karatê. Eu entrei no karatê com o meu filho na época que eu fazia. E eu amo, é uma arte muito boa, maravilhosa. Só que quando eu observei que tinha competitividade dentro, eu falei, não, eu não gosto de competição. Eu sempre falo, quer competir comigo, vai sair ganhando. Porque eu saio. E eu não, eu É não, eu mesmo, detesto isso. menina? Não, Mas não, olha, eu não gosto. eu sou muito Eu não gosto. competitiva. Eu sou comigo mesma. Agora sim, eu sempre Aí eu falo, eu sou com tenho que todo ser mundo. melhor do que eu fui, eu tenho que ser o meu melhor. Eu não sou competitiva, eu detesto competição. Eu acho que na verdade a minha competição é porque assim eu vim do esporte, né? Então eu já quis ser atleta na vida, então eu sou eu não sinto muito isso na guitarra, essa questão de competir, porque não sei, não tem não abre um espaço assim para competição dentro da música no nosso caso, assim, sabe? Eu sou muito competitiva em coisas bobas da vida. Tipo, joguete, palitinho,
Dominó, baralho. Eu sou muito criança para isso ainda, é um absurdo. Deixa eu dar uma olhadinha. Eu aqui. Não. Vamos dar uma passadinha rápida pelos comentários aqui. Então tem a galera dando boa noite. Eu tô vendo um monte de gente aqui com a hashtag, com o nome, na verdade, com biscuits, né? Nayara Biscuit. Biscuit, ah, eu falo biscuit, mas eu não sei como é que fala, tá? Então eu tô falando errado. Patrícia é Zanca. Zancarli. Zancarli. Patrícia, a minha amigona, essa é maravilhosa. Que legal, tem a minha irmã. Todas aqui. São, mas a Paty é gente boa. Ela foi minha anfitriã em São Paulo, na Mega Artesanal, ano passado. Que legal. Deixa eu mandar um beijo para minha irmã, Sandra. Boa noite, meninas. Ela manda um beijo, Dandi. Um beijo para você. Tem a galera que tá sempre aqui, a tia Esprila. Tem a Ângela Sil, que acho que é sua amiga. É, Ângela. Tem piadas internas aqui. Deixa eu ver. Ela comentou aqui, trabalho perfeito, show. Legal, boa noite, amiga. Quem mais? Aí todo mundo é do biscuit, essa galera aí. Tem bastante gente do biscuit aí. Ou de tudo as artes aqui, que acho que é um perfil também amigo seu. Que legal. Deixa eu ver se tem alguma pergunta, alguma coisa ainda. Alguém comentou aqui meu topo de bolo, acho que você fez o topo de bolo para ela. Isso, a Gel. A Gel, ela é aqui da Bahia, minha amiga da Bahia. O Wesley tá mandando, pedindo um oi. Wesley. Que legal. Adriane Ligmanovski, que aqui, ela diz assim, a Esprila é uma ótima desenhista, ela faz um coelho com corpo de cachorro que mistura pop art com surrealismo. Não deixa de ser arte. Gente, é a tua arte. O meu coelho com corpo de cachorro. Ou vice-versa. Às vezes eu quero, né? Enfim. Ai, olha só, gente. Derrubando a gente das pranchas. A Patrícia comenta aqui que ela ama Bon Jovi. O Tatal fala que rock é vida. Paty, nós amamos, tá? Eu não sei o que ela ama, que elas estão falando aqui, que elas amam, mas elas amam. Deve ter o Bon Jovi, porque a Paty é apaixonada pelo Bon Jovi. É. A Fê Sene comenta aqui com a gente assim, verdade, meus primos que moram aí, eu acho que eles moram na Bahia, compram camisetas de rock quando vêm para Curitiba. É bem isso aí mesmo. Eu compro bastante. Legal. O The Wall Café, que é um bar que eu toquei em São Paulo, tá mandando um joinha aqui. Um joinha pro The Wall Café. Saudades, galera. Se cuidem por aí em São Paulo. Que massa. O Fabrício manda aqui um incrível. Muito massa o Gene Simmons e o Trono. Ele adorou aqui. Que legal. Ai, esse obrigada. É fantástica também. E fantástica. Muito bem. Ótimo. Então, gente, se vocês tiverem alguma pergunta aqui, ó, para Andressa, essa é a hora. Duas grandes amigas, o Magu mandou aqui pra gente. Parabéns para vocês. Obrigada. O Magu conheço há anos, nossas filhas estudaram juntas. A minha filha tem 23 anos. Nossas filhas estudaram juntas, eu acho que ele deve lembrar. Mas há muitos anos eu conheço ele, a família dele. É um amigão. Que massa. Olha, antes da live aqui, durante a semana, quando eu fui anunciando e tal, na semana passada que eu fui fazendo os stories até das tuas coisas, muita gente veio perguntar, e na época da bonequinha aqui, da Esprilinha Júnior aqui, a galera, ai, eu quero, e você falou que teve a repercussão e tudo mais. Então, pra galera aqui que de repente quiser adquirir uma peça sua... quer adquirir uma Esprilinha, se você faz a Esprilinha para eles, que tinha uma galera que queria a Esprilinha, sabe? Ou conta pra gente, assim, como que é o processo de criação, como é que você cria eles, se é com base em foto, eu acredito que é com base em foto, né? Mas conta pra gente como que é o processo de criação e como que faz para adquirir uma peça sua. Então, o processo de criação sempre, eu pego toda a informação que, no caso, o Magu me trouxe 1 milhão de fotos sua. Mas ele foi muito objetivo, ó, eu quero ela com a roupa tal, e coloca um chifrinho na cabeça, se você puder, coloca o gatinho dela, e me mandou a foto do teu gato, foi um garimpo para achar a foto do teu gato. Aí ele foi enviando... Ele foi me mandando tudo e baseado naquilo ali eu fui fazendo. Eu sempre deixo muito bem claro.
meu estilo de modelagem é esse estilo aí, que eu faço outros estilos, mas esse estilo que é o que fica mais engraçadinho. Que é o olhinho Então, eu grande. sempre. Oi? Que é o olhinho grande, né? Olhinho grande, isso, Chapeção. esses olhões grandes, é o estilo chibi que a gente fala, né? Para quem não conhece, não mexe com arte, não importa muito, mas as pessoas gostam desses bonecos com olhões, quanto mais característica, melhor. Que nem eu procurei fidelizar o máximo possível né, a tua personalidade. Eu quero fazer um. Não, pode terminar, daí eu falo. Que tá dando um delay aqui, eu não sei se é o meu ou é o teu. É que eu me atravesso, às vezes eu não sei fazer live, eu me atravesso nesse Ah, tá. do Era o convidado, meu né? aqui. Era o meu aqui. Então, desculpa. Então, eu me baseio nas fotos que o cliente me manda. Eu fiz algumas peças de algumas pessoas, né, no caso dos teus seguidores que me procuraram depois, eu fiz baseado todos em fotos. E para adquirir uma peça dessa, é só entrar em contato comigo no meu direct. Eu sou bem acessível. Às vezes eu demoro um pouquinho no Instagram, porque tá perdendo as mensagens, são muitas mensagens no direct, e aí acaba se perdendo. Mas é só me chamar no direct, no meu zap. O meu zap tá no link da bio. É muito, muito fácil. Aí a gente faz. Eu demoro em média aí, eu tô com agenda. Esse ano minha agenda já está quase esgotada, mas eu sempre arrumo um tempinho para fazer esses bonequinhos, porque eu estou fazendo muita. Eu vou ter que atualizar o meu bonequinho, porque ele não tem mais undercut, né? Tô deixando o Ah! cabelo crescer, ó. Daí agora que eu comecei. Agora eu sou uma pessoa completamente cabelada, né? Não tô mais descabelada. E eu queria fazer um agradecimento especial a você, porque você foi muito generosa comigo, porque você fez a esprilinha com um narizinho pequeno e o meu nariz é um nariz gigante. Desse bonequinho Cliente. assim. O estilo da modelagem desse boneco é assim. Ai, que ótimo. Esse aqui é mais pro lado humanizado. Ele é mais humanizado, então ele tem mais traços de ser humano mesmo. Esse que você tem é um pouco mais infantilizado, que a gente chama. Legal. Mas eu reproduzo qualquer coisa, mas o que eu gosto mesmo de fazer são peças assim, rock and roll. E são poucas que eu faço. Ai, tô vendo minha mãe aqui. Deixa eu mandar um beijo pra minha mãe. Manda sim. Quem que é ela? É a Ivanete. Ivanete? Um beijo, dona Ivanete. Que Minha mãe legal. tá aí em São José. Ai, que saudade da velhinha. Isso, que legal. Que A minha massa. família toda tá aí. Aqui não mora ninguém, só eu, meus filhos, meu marido. Nossa família é toda do Paraná, né? A maioria mora em São José, né? Do meu esposo, né? A família do meu esposo colonizou São José. Então aqui a gente é bem solitário nesse quesito, assim, a gente sente muita falta. Então nosso contato é mais virtual mesmo, assim, do que presencial. Agora com essa pandemia piorou ainda, né? Mas enfim, eu tô falando demais. Não, fica à vontade. O Fabrício aqui, que é um amigo meu, ele pergunta assim, ó, que música você estava fazendo quando você fez a peça? Se você, bom, é legal, é pertinente essa pergunta, porque é interessante, já que você gosta de rock. Vou unir a pergunta dele, que se no caso, quando você fez a peça de esprilinha, você escutou alguma música específica para fazer? E se você ouve música para se inspirar, você trabalha com música? Porque eu não trabalho com música, sabe? Não trabalho com Imagina. música. Ah, eu gosto. Tem dias, o artista, o artesão em si é um trabalho muito solitário, né? Eu sempre falo, a nossa companhia, eu não sei se o músico também, provavelmente é assim também, só se une para tocar em grupo. Mas o meu trabalho é muito solitário. A minha única companhia é a internet, ultimamente o YouTube. Tem dias que eu quero muito ouvir rock muito pesado. Tem dia que eu quero ouvir ABBA, por exemplo. Essa é um misto de músicas. Eu não escuto só o rock quando eu estou trabalhando. Eu acho que o rock é um estilo de vida.
Não é só, né, uma coisinha. Você é roqueiro, o roqueiro ele tem umas formas de viver que não é qualquer pessoa que tem. Né? Aquela coisa de que o roqueiro é brabo, que o roqueiro tem que usar coturno, que o roqueiro... Não, são as pessoas mais doces do mundo, são os roqueiros. Ai, gente, estão aqui de rosa, olha lá. Eu escuto muito. Quando eu tava ouvindo, quando eu tava fazendo a tua bonequinha, eu ouvi e assisti muito vídeo do AC/DC. Eu queria ver, eu vi as suas fotos, mas eu ficava olhando a banda em si. Eu falei, se ela gosta, se ela curte, então deixa eu dar uma olhadinha ali como que é, né? Reparar bem na cor, porque eu queria ver a cor da roupa. Essas coisas assim, é tudo no mundo. Eu vou direto no personagem real. Você gosta, eu sei, é o teu personagem, mas eu fui lá no, nos clipes para olhar como que funcionava. Foi que nem o Kiss, o Kiss também foi a mesma coisa. Enquanto estava produzindo, minha filha, era o tempo todo. Ouvindo o Kiss. É meio que bate, dá aquela inspiração, você acaba criando melhor, fluindo, você faz com mais amor, com mais paixão, sabe? Que você tá, aquilo ali vai entrando, parece que na tua mente, na tua cabeça, te dá inspiração. Eu não lembro exatamente quais músicas que eu tava ouvindo, mas acho que foi o repertório Mas era todo. pegada aí, que legal. É legal a gente saber desse processo de como você produz assim, né? De pesquisa, pesquisar o gosto do cliente, aquilo que tem a relação com a peça que você vai fazer, porque às vezes. E olha só como as nossas profissões estão intimamente ligadas. Porque às vezes as pessoas pensam que é só fazer a massinha, que é só fazer o bonequinho, que é só ir lá e tocar a guitarra. Ah, não, mas você faz isso fácil. Não, mas isso aí você tira de letra. Não, mas, né? Quando não, quando na verdade existe um processo de pesquisa para você fazer alguma coisa relacionada à tua arte, o que você está fazendo, enfim, né? E é muito legal a gente saber dessas coisas, tipo, no teu processo de criação, dentro da tua área, é muito interessante a gente saber. Então, esse processo de pesquisa é muito importante até para a gente não passar vergonha, né? Você tem que fazer uma peça. Como que eu vou apresentar, por exemplo, um Gene Simmons e fazer um trono de guitarra, por exemplo? Não teria sentido, né, eu fazer um trono de guitarra pro cara. A Exato. referência que eu achei na internet foi um trono de guitarra. Mas é mesmo. Eu tô na ponta da língua o nome da empresa que fabricou esse Fender. trono de... Fender, Gibson. Eu acho que eu não sei, eu acho que foi. Foi alguma coisa com. Não, não sei se foi, eu acho que não lembro agora. Mas, enfim, eu achei a referência de um trono real, enorme mesmo, não era uma miniatura. E aí, quando eu achei, eu falei: caraca, não, eu vou fazer um de baixo. Eu tinha que ser diferente, eu não, porque assim, você até pode se inspirar em alguma coisa do outro, mas não fazer igual nem cópia. Aí já não tem sentido você fazer porque foi assim um surto, eu falei, não, eu vou fazer um trono, eu vou fazer uma coisa para chocar. E para chocar tinha que ser o Kiss. E para ser o Kiss tinha que ser o Gene Nada Simmons. mais chocante. Na próxima feira você faz um Ozzy comendo um morcego. Então, Acabou? eu gosto muito do Ozzy, eu gosto mais do Black Sabbath, né? Eu adoro na época do Black Sabbath, do Ozzy sozinho, eu não gosto muito. Eu pensei em fazer o Você não Ozzy, eu gosta do queria. Ozzy sozinho? Não, eu gosto do Black Sabbath. Então, eu pensei em fazer ele. Falei, não, mas não vai chocar, eu queria alguma coisa que te chamasse a atenção. Né? É bem coisa de Entendi. artista mesmo. Eu não quero uma peça pequena. Geralmente as pessoas vão com peças grandes, peças bonitas, bolo, tudo, muita coisa fofinha. Eu falei, não, mas eu não sou fofinha. Tem que Gente, ser umas mais um coisas. motivo para você fazer o Ozzy comendo morcego. Você disse que não é fofinha? Apesar de eu fazer algumas coisas fofas, eu gosto de fazer. Mas o que eu me realizo é fazendo essas peças assim, desse jeito. Que legal! Que massa! Ai, ai.
O Tatau aqui comenta com a gente assim, que exatamente o rock é um estilo de vida mesmo. E é verdade, né? É um estilo de vida, como você falou. A Patrícia Zancarli, tem gente que pensa que é que nem fritar pastel, mas leva tempo para secar. Verdade. É. Porque é assim, né? Tá feito. É verdade. Aí, o Tatau fala assim, por isso que existem os bastidores e o palco, né, Esprila? É... Pois antes de um show ou de uma exposição, existe o trabalho árduo dos estudos. Com certeza. É verdade. Total, é bem por aí mesmo. Para fazer uma apresentação legal, um show legal, você precisa todo um preparo, né? O artesanato é a mesma coisa. Você precisa de um preparo, você precisa estudar, sentar. Por exemplo, tem pessoas que gostam de personagens da Disney, né? Eu tenho que pesquisar, por exemplo, o Mickey Mouse, eu tenho que ver, o Mickey tem rabo, como que é a orelha do Mickey? Como... Então, tudo isso é pesquisa, é tempo. Só que hoje em dia, uma coisa que eu tenho observado, as pessoas são muito imediatistas nesse meio nosso. Elas querem tudo para agora, né? Alguém está falando aqui, pode abrir espaço na sua agenda para fabricar a Esprila. Bora, gente, a agenda ainda tem os espaços. Para esses bonecos, eu sempre tenho um jeito de fazer, porque ele é diferente de a modelagem, né? A gente sempre dá uns pulos aí. Dê teus pulos, ó. Então, as pessoas estão muito imediatistas, elas querem tudo para ontem, para hoje. Eu recebo muito pedido de última hora. Tem como fazer para próximo final de semana. E não dá. Tem pessoa, eu conheço uma mágica aí que faz. Ela tá até aqui assistindo a live. Que ela, é mesmo? Ela pega encomendas de manhã para entregar de noite. Nossa, então, nem vou falar, eu não vou falar o nome dela, porque ela sabe que eu tô falando dela. Parece eu indo marcar a unha no salão. Eu chego lá e falo assim, então, você tem horário para agora? Não custa não, perguntar, né? Vai custa que dá. Né? Eu já vou pensando assim, ó, o não eu já tenho, né? É. Mas é verdade. Mas é verdade. Enfim, é um trabalho gostoso de fazer, é uma arte. Eu acho que cada arte tem os seus segredos, tem as suas, né, as suas situações boas e ruins. A parte que eu mais gosto, no fim de tudo, é a satisfação da pessoa. A pessoa pegar e, nossa, eu amei, eu gostei, tá feliz, nossa, eu achei o máximo. E eu, enquanto a pessoa não fala isso, eu não sossego, eu não durmo, eu fico numa ansiedade, eu roo unha. Todo mundo que tá aí vai falar a mesma coisa, que trabalha com biscuit. Enquanto não chega no cliente final e ele não fala, não dá o feedback, parece que a gente não tem vida. É muito estranho, isso é uma loucura. Não. É muito ruim, mas é a coisa do retorno, feedback, porque a gente quer agradar no final das contas, a gente quer a satisfação do cliente final, né, de quem está recebendo. Mas enfim, é isso aí, minha vida, a vida da artesã. Que legal, que maravilha. Bom, gente, a nossa live está chegando ao fim, né? A gente vai fazer as nossas considerações finais, se alguém tiver aí, de repente, alguma última pergunta aí para fazer, vai fazendo. Mas antes da gente ir encerrando aqui, eu só quero lembrar a galera que está por aqui ainda que na semana que vem eu converso com a Sheila Menegari, que ela é coach e psicóloga. A gente vai falar um pouquinho sobre inteligência emocional, né? E como a gente... Ela vai dar algumas dicas aí pra gente de como a gente sair melhor nessa questão de quarentena e como a gente lidar aí com a nossa ansiedade. Fica aí meu convite pra galera que... Pros seguidores da Andressa que estão aqui com a gente, né? Se quiserem dar um pulinho na semana que vem, nesse mesmo horário, nesse mesmo Instagram aqui, na terça-feira, eu converso com a Sheila. A Sheila que é minha amiga de futebol. E eu pensei, puxa, que legal, vou falar alguma coisa sobre inteligência emocional, saúde mental, como é que é? A galera tá precisando disso agora, então pensei, minha brother, vou chamar ela pra gente trocar uma ideia assim como eu chamei você. E eu queria agradecer demais, mais uma vez, por ter aceito o meu convite. Eu adorei bater esse papo com você, conversar, né? Hoje a gente falou aqui com a Andressa, que é
A mulher responsável pela Esprilinha Júnior. Olha só, que bonitinha com a Kikoca. Essa mulher é demais, gente. Vamos lembrar também que a Andressa aceita encomendas de Esprilinha, se você quiser. A minha irmã acabou de chegar aqui, a Solange. Um beijo pra Solange. E ela pergunta assim, essa é a diva da boneca do Magu? A Solange também é muito amiga do Magu de escola. Sim, Solange. Já tô gostando. Já é minha amiga, minha best, já. Que fez a Esprilinha. E ela tá lá na Bahia e fez a Esprilinha aqui pra nós. E ficou maravilhosa. Eu mando para todo o Brasil, viu? Todo o Brasil e mundo. É, o correio vai até pro mundo. Exatamente. Você Ela entrou. vai via Desculpa. FedEx, vai via SEDEX, vai via Pombo Correio, vai Nossa, de tudo que Cegonha, é vai de jeito. tudo jeito. Né? Ela muda Então, tudo. você falou só um adendo rapidinho, você falou em relação à quarentena. Eu acho muito importante falar isso. Uma das coisas que está ajudando muitas pessoas nessa quarentena é fazer o artesanato. O Que biscuit, legal. ele ajuda muito em relação a pessoas que sofrem de depressão, começam a fazer o biscuit. Ele faz parte da arteterapia, né? Então, é uma coisa maravilhosa o biscuit. Você mexer com a massinha, você se descobrir, ou você fazer só para desestressar, o artesanato está ajudando muitas pessoas que estão Bom. confinadas, que estão na quarentena. Eu confesso que se não fosse esse meu trabalho em casa, que eu tô, hoje, pela primeira vez eu saí em 5 meses, se Sério? não fosse o meu trabalho, eu acho que eu já tinha enlouquecido, e ele está me ajudando muito esse trabalho manual. Eu convido vocês, quem quiser aí, né, e quer colocar a mão na massa. Eu tenho um canal no YouTube que ensino desde iniciantes até um pouco mais avançados. Tudo que vocês procurarem aí de Krupp Arts é meu. É tudo, porque não tenho outro. A única coisa Krupp que existe aí é uma cafeteira, uma cafeteira alemã. Krupp O Arts, resto gente. é Arroba tudo Krupp Arts. meu. Então, eu tenho um canal no YouTube, convido vocês para fazer, mexer na massinha. E agora, recentemente, eu inaugurei uma aula fechada, um grupo fechado também, que iniciantes podem fazer. Que Então, legal. se ajudar alguém aí, me procurem, se precisarem, quiserem saber dicas de artesanato, contem comigo aí, galera do rock. Tô aqui, viu? É muito legal porque eu fui fuçar nos teus vídeos, né? Fui fuçar no teu Instagram. Cara, daí eu ia assim, eu e a minha sobrinha, minha mãe do lado, eu ia mostrando, olha aqui, os videozinhos você fazendo, é uma delícia de ver. É muito bom. É muito gostoso, é muito relaxante. Nossa, a gente fica, ai, que gostoso, ficar vendo ela fazer a mãozinha. Mas é bom, comecem. Eu aconselho quem tem casa aí, não está fazendo nada, lê um livro, aprenda uma língua nova, aprenda guitarra, baixo, seja lá o que for. Faça Faça alguma arte biscuit. para ocupar a mente, porque a mente vazia, já dizia minha mãe, mente vazia, já diz a minha mãe, né, que minha mãe está aí. Sino do Jânio. É, exato. Muito obrigada, Estrela. Foi um prazer enorme estar aqui com Amandinha. vocês, tá? Desculpem o meu mau jeito, que eu sou muito Meu tímida. Deus, você para com isso? Que isso? Não, Eu senhora, sou para com tímida isso. demais. As conversas mais gostosas são as mais espontâneas, são as mais. Parece que a gente tá aqui na mesa da cozinha, aqui conversando. Que delícia, E né? queria agradecer ao teu público, Esprila, agradecer a todos que me procuraram aí para fazer umas peças. Muito obrigada mesmo pelo carinho de todos. Foi uma galera assim muito legal que veio daí do teu lado. Que massa, Deus Gostei abençoe. muito. Que venham muito Gostei mais, muito. que te procurem muito mais. Amém. Venha gente que tem lugar para todos. Eu fico aqui, vamos encerrando aqui com o comentário da minha irmã. Ela falou assim, ó, ficou mesmo a carinha da Esprila. O Magu, que é o nosso amigo, mandou muito bem. Que orgulho desse amigo. Mara que descobriu o teu talento, és uma artista, parabéns. E é Eu isso aí. agradeço o Magu, ele já sabe, né? A gente trabalhou muitos anos juntos, né? E eu agradeço ele até hoje pela gentileza, ele sempre lembra do meu trabalho. É um apoio. Eu sempre falo, como apoiar um artista, principalmente nessa época de pandemia. Gente, curtam nossas fotos, comentem nas nossas fotos, compartilhem os vídeos, deixa mais pessoas conhecer nosso trabalho. Isso Exato. aí é uma coisa que não custa nada Exato. Não e custa você está nada, ajudando um artista.
gente. Vocês estão ajudando o Martim. Que delícia. Mas tá bom. Que delícia de papo. Gente, hoje então eu conversei com a Andressa Krupp. E fica aqui o meu beijo para todo mundo que esteve aqui com a gente, ok? Um beijo para os seguidores aqui do Instagram da Tia Esprila. Um beijo para a galera da Bahia, daí da Andressa. A galera do Instagram da Andressa. O teu trabalho é maravilhoso, é maravigold, menina. Adorei te conhecer um pouquinho mais, tá? E é isso. Eu também. É um prazerzão. Foi muito bom aqui. Gente, alguém tira um print da tela, por favor. Pelo amor de Deus. Deixa eu desativar os comentários. Vamos fazer aqui, ó. Print da tela. E marcha, gente. Eu pedi para todas as minhas amigas printem a tela. Printem a tela. Peraí, deixa eu dar para o outro. Botox. Um, dois, três. Foi, eu acho que foi. Pelo amor de Deus, depois eu vou cobrar das amigas. Manda pra gente esse print lá no inbox pra gente e marca a gente lá nos stories. Se você gostou dessa live, volta na semana que vem que a gente vai falar com a Sheila sobre saúde mental e inteligência emocional. E eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo, um beijo. Obrigada. Se cuida, tenha uma boa noite. E quem tá vendo agora, seus sem vergonha, se você tá atrasado, essa live já passou e você tá vendo agora, não tem problema. Olha só pra você ver. Obrigada. Um beijo para vocês. Obrigada. Tchau, Andressa. Beijão. Tchau, tchau. Beijo, tchau.